Norte, Nordeste, Minas. Sobe o som! Tchau, silêncio! Eu tô legal, na hora boa, na hora do almoço, chegando aqui na TV Leste pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o balanço geral. A partir de agora, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce. É destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Nós somos parte desse timaço, hein? Vem, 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 ó! Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Com quem? Com vocês, Nicomedes Felício. Sou eu. Eu aqui, você aí. A parceria que deu certo. Graças a Deus, né? Não me abandone, vem comigo. Quinta-feira, 4 de maio de 2023. E o BG já está no ar. É, temos imagens da câmera instalada no prédio aqui da emissora, mostrando Vila Bretas em perspectiva. Alamonia, cada hora a nuvem tá diferente, né? É, Jairão, cada dia a nuvem é diferente. Esse tantão de nuvem não tinha ontem não, hein? Olha lá. Uia! Que nem algodão doce, Alamonia, né? Não, é nuvem. É uma sombrinha que tá em Valadares nesse momento. É, mas a temperatura, 33 graus de temperatura. Umidade relativa do ar varia entre 52% e 97%. Viva Valadares, viva o Leste e Nordeste de Minas, viva a TV Leste, o Balanço Geral. O BG já está no ar, tem muita informação, vem comigo porque o balaio está cheio, ó.